À medida que embarcamos em um novo ano, temos algumas orientações dos anjos para 2018, para ajudá-lo a aproveitar ao máximo este novo ano. O equilíbrio é fundamental e não é o que você realmente quer, de qualquer maneira. Aqui estão alguns conselhos do reino angélico para ajudar a nos guiar a fazer as escolhas e tomar as decisões para cada um de nós. Lembre-se de que a sua jornada e as escolhas que você faz são para as suas experiências, assim, escolha com sabedoria. 2018 é um ano 11, um ano para encontrar o nosso equilíbrio após este ano passado de mudanças, um ano para um crescimento espiritual mais profundo e de levar as coisas para o próximo nível. Muitas coisas novas começaram no ano passado e agora é o momento de deixá-las encontrar uma base firme, ou pelo menos, aprender a manter o seu equilíbrio enquanto dança em um pé. O desenvolvimento irá ajudá-lo, tanto interior quanto exterior, e esta é realmente a mensagem. Você começará a ver como as mudanças que você faz em seu panorama interior começaram a ter mudanças profundas em seu panorama exterior. Você também perceberá que a lacuna de tempo em suas criações é mais curta agora e, portanto, purifique-os e os seus pensamentos com mais propósito. Insights que a orientação para 2018 nos traz. Dê tempo para que você processe as coisas. Não tenha tanta pressa. O equilíbrio é melhor alcançado quando você tem tempo para aproveitar as coisas. Traga o seu corpo energético e pare de sentir tanto daqueles ao seu redor e aprenda a se concentrar em sua própria energia um pouco. É importante realmente se conhecer agora. Muitos estão entrando nos anos da adolescência nesta parte do crescimento de sua alma. Você pode se lembrar como foi a primeira vez e provavelmente não quer passar por isto novamente. Certifique-se de que parte do seu tempo seja gasto aprimorando as suas habilidades de dominar o mundo além do físico ou metafísico, pois é como aprender a andar novamente em uma nova atmosfera, e realmente é. Lembre-se de que todos vocês chegarão em seu próprio bom tempo e de uma boa maneira. É assim que deve ser, de qualquer maneira. Todos nós iremos experienciar o mundo a partir de nosso próprio nível de percepção. Duas pessoas que têm a mesma e exata experiência, experienciam-na de forma diferente. E, portanto, improvável que convença os outros a se unirem a você. Por isto não tem sentido resistir a isto. É na verdade inútil dar os seus pensamentos, o seu tempo e energia a algo menos elevado. Cada um de vocês apenas entende a partir do seu próprio nível de percepção. Você pode aprender a expandir a sua percepção, e este deve ser o seu objetivo para 2018. Os anjos querem que você se lembre disto sempre. Você é mais forte do que percebi. Você é mais capaz do que pode imaginar e é imensamente amado. Sua orientação dos anjos para 2018 é que encontre o equilíbrio enquanto continua na jornada da evolução espiritual. Crie uma roda de equilíbrio para si mesmo. Observe as diferentes áreas de sua vida e veja se há um equilíbrio. Se a sua roda não estiver equilibrada, sua jornada não será suave. Assim, escolha algumas atividades que estimulem esta parte de si mesmo. Isto não é apenas para você e a sua própria experiência, mas para todos aqueles que você ajuda através do seu exemplo. Reserve algum tempo para se conhecer melhor. Observe todas as áreas de sua vida e se comprometa a fazer algo todos os dias em cada área e veja como a maneira com que você lida com a vida muda para uma forma mais harmoniosa de ser. Física, exercício, descanso, boa nutrição, intelectual, estimulação mental, emocional, diversão e criatividade, social, família e amigos, grupos, comunidade, relacionamentos, carreira, trabalho, área financeira e carreira, espiritual, sentido de propósito e paixão pela vida. Lembre-se todos os dias de que você está vivendo a sua vida com propósito e plenamente. Lembre-se de que você está no comando de sua felicidade, de suas escolhas, de suas decisões, ninguém mais.
Lembre-se de criar uma vida que seja boa interiormente e saiba que isto se transformará em boas experiências no exterior. Toneladas de amor, Sharon e os anjos.